Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Meu caro, hoje eu estou de frente a uma obra de arte da arquitetura contemporânea, ou arquitetura moderna, na praia de Torres, do Rio Grande do Sul, gente. Eu quero te mostrar uma cobertura sensacional, quase 700 metros de cobertura, vista panorâmica para o mar, debruçada na orla aqui, com vista para o Parque da Guarita. Olha a fachada que tem o empreendimento, são mansões suspensas com piscina. Eu quero que você venha comigo, deixe aquele like se gostar, se inscreve no canal. E hoje eu vou te mostrar algo que você nunca viu na sua vida. Prepara para conhecer o mais alto nível da arquitetura gaúcha, talvez a melhor do mundo. Vem comigo! Gente, parei aqui na porta de entrada só para ter uma ideia do que vem por aí. Olha o acabamento aqui, olha essa porta de novela aqui gigantesca. E vem cá, olha o hall de entrada aqui, gente. Dá uma olhada aqui, olha só que lindo. Nem parece que você está no Brasil, meu cara. Olha só que maravilhoso essas pedras pau aqui. Maravilhoso. Aqui tem um tapete, tipo um tapete duro. Lá em casa o tapete sujo, aqui obra de arte, ó. Ó, que legal, gente, maravilhoso. Olha esse hall de entrada, olha esse corredor, gente. Tá preparado? Vem algo que você nunca viu no canal em lugar nenhum. Vem uma cobertura sensacional. Gente, eu me apaixonei por esse imóvel e eu quero te mostrar detalhe por detalhe. Chama a nega veia, pega a pipoca e vem comigo conhecer esse filme que ficou maravilhoso. Vamos lá? Vamos junto então, vamos lá, gente. Olha só, gente, acabei de sair do elevador aqui, estou acessando a cobertura. Só para vocês terem uma ideia, aqui nós temos uma fechadura eletrônica com senha. Fechadura aberta. Então, seja bem-vindo ao seu imóvel aqui na Praia de Torres, no Rio Grande do Sul. Meu caro, que imóvel de tirar o fôlego. Gente, o imóvel é sensacional. Como eu falei no começo do vídeo, nós temos quase 700 metros de cobertura duplex. Maravilhosa, gente. Olha só, arquitetura estilo contemporânea. Aqui o teto todo de cimento queimado, com umas luminárias multifocais direcionais aqui, gente. Olha que maravilha! Você está pronto para conhecer o seu apartamento aqui no Rio Grande do Sul? Então, vem cá comigo, eu vou te mostrar, nem sei para que lado que eu vou.
Vamos começar aqui pela sala. Essa aqui é a sala de estar dele, então, gente, é linda, maravilhosa. Tapetão aqui, gente, de tranquilamente uns 15 metros quadrados, no mínimo. Sofá aqui, gente. Gente, eu não achei etiqueta, mas com certeza esses sofás que tem lá em cima são todos Natuzzi. É marca fina de grife. Aqui, gente, olha só. Aqui a gente tem um detalhe, tá? Do piso aquecido do apartamento, tá? Tem não só. Aliás, aqui, na verdade, é o interfone digital, tá? O piso aquecido no apartamento, a gente tem os termostatos nos banheiros, tá? Aqui no living não tem, tá? Acabei me enganando. Mas olha só, o piso porcelanato, um por um acetinado. Gente, que imóvel maravilhoso. Olha só um detalhe, gente. Antes de apresentar, deixa eu ir abrindo aqui para te mostrar. Aqui tem um controlezinho, ó. Vamos abrir comigo? Vamos lá. Olha que maravilha isso aqui, meu caro. Olha só que maravilha. Você aperta o botãozinho e as cortinas se abrem para você, meu caro. Olha que lindo. Mar maravilhoso, mar de águas tranquilas. Lá a Ilha dos Lobos, eu vou te mostrar depois lá em cima. Então, gente, olha só. Aqui é o Living Star do apartamento, da cobertura, né? Aqui é o televisor 70 polegadas. Aqui já tem o ar-condicionado Samsung de 24 mil BTUs. Aqui, gente, ó, integrado juntamente com a cozinha, uma ilha maravilhosa e uma mesa de 10 lugares, gente, lindíssima. Olha a vista que você tem, meu caro, aqui. Jantando ou almoçando aqui na sua mesa, meu caro. Maravilhoso, né? Gente, tô apaixonado por esse apartamento. Por essa cobertura duplex, linda mesmo, maravilhosa. Eu já vou acessar a sacada. Olha só, aqui à direita a gente tem um lavabo. Olha que lavabo, gente. Lindo também. Olha essa pedra aqui, gente. Essa aqui eu acho que é a pérola, é um mármore, eu acho caríssimo. Torneira aqui, ela é dourada, ouro rosê, tá bom, gente? Olha só o espelho com LED por trás. Maravilhoso. Aqui, gente, painel de MDF. Lindo. Toda a parede aqui da sala de estar e jantar. Aqui, no, aqui é, nossa, não, né? A sua cozinha, meu cara. Olha só, toda ela. De mármore, gente, esse aqui eu não sei o que é, mas olha que lindo esse mármore aqui. Você pode me dizer qual que é esse mármore? Você sabe? Aqui um fogão cooktop, já com exaustor aqui, gente, lindíssimo. À minha direita, gente, ó, olha, tem muito espaço aqui para você trabalhar. Aliás, gente, que lindo isso aqui, olha só um espelhão de fora a fora aqui, gente. Maravilhoso, né? Isso até ajuda no regime, quando tá comendo demais e vai vendo a barriguinha assim. Então, dá uma maneirada. Acabei passando aqui, gente, olha essa geladeira aqui, ó. Ó. Opa, derramei água aqui. Acontece, tá, gente? Acontece, tá? Isso aí é normal, tá bom? Aliás, o apartamento, gente, ele não é novo, tá? Vou deixar assim, tá? Depois eu fecho depois do vídeo. Não é novo, mas ele é praticamente não tem nem 6 meses de uso, meu caro. Ele foi usado pouquíssimas vezes. O proprietário daqui deu um upgrade para uma outra cobertura maior ainda. Olha só, gente, aqui é a torre quente, tá? Aqui a gente tem o forno, tem o micro, temos um nicho aqui maravilhoso também, gente. Olha só, tipo um vitrozinho. Muito lindo isso aqui. Aqui a gente tem então a lava-louça. Olha a vista que você tem aqui, gente. Olha só. Dá uma olhada para a panela, dá uma olhada para o mar. Respira fundo e inspira-se a cozinhar. Para as pessoas que você gosta. Olha só que lindo, gente. Maravilhoso. Meu caro, ali a gente tem uma cristaleira para você colocar então. Suas taças de cristais, lindas, maravilhosas, pode ficar aqui. Olha só esse painelzão com LED, gente, ó, de fora a fora, lindíssimo, né? Aqui tem um lustre estilo infinito, olha que legal, gente. Maravilhoso, né? Deixa eu acessar a sacada, acabei passando aqui, gente, olha só. Vem cá, esse vídeo vai ficar um pouco grande, meus caros, tá bom? Mas não te preocupe que vai ter intervalo. Olha só, gente, ó, aqui uma sacada linda, olha o barulhinho do mar. Olha só que maravilhoso, os pássaros, o mar. Aqui a gente tem uma mesa linda, maravilhosa para você sentar, tomar um café da manhã, curtindo o nascer do sol no mar. Meu cara, é maravilhoso demais. Ali uma espreguiçadeira, ali acesso à suíte principal. Mas o que mais chama atenção aqui, o cartão postal, é que você tem o Parque da Guarita, o Morro do Farol ali do lado como cartão postal da sua casa. Olha que maravilha, meu cara. Lindíssimo. Tem que ver a vista que tem lá em cima do segundo andar. Eu quero te mostrar. Olha só, gente, aqui na frente, essas casas aqui, elas não podem ultrapassar uma altura. Então, você vai ter
com certeza uma vista para o mar aqui praticamente que eterna, meu caro. E além do mais, tem mais um andar ainda lá em cima, que a vista lá é melhor ainda, é sensacional. Então vem cá que eu quero te mostrar. Vem cá, vamos lá. Porta. Ó, geladeira tá gritando que ficou aberta ali, eu não consegui fechar, depois eu fecho. Vamos lá. Quero te apresentar o apartamento. Aqui então é a área social do apartamento, tá? O salão de festa, o gourmet, é tudo lá em cima, tá? Aqui a gente tem 5 suítes maravilhosas. Tem uma dela que tá cadeada, não vou conseguir te mostrar. Mas a principal, meu caro, você tem que ver. É linda demais. Ó, voltando aqui, gente, ó. Aqui no corredor tem essa porta aqui que você pode estar fechando para isolar. Ó, isola lá a parte social. Tem armários aqui. E aqui, então, seja bem-vindo à primeira suíte da sua mansão suspensa aqui na Praia de Torres, Rio Grande do Sul. Aqui, então, a gente tem o banheiro dela, gente, ó. Aqui já tá com o box. E ele é aqueles bold, né? Blindado também. Aqui, gente, ó, o termostato do piso aquecido. Se tiver frio, como aqui no Rio Grande do Sul, as estações são bem definidas, então pode esquentar ali, pisar de pé no chão. Aqui uma cama de casal, linda, maravilhosa, estofada aqui, LED por trás. Aqui a gente tem um guarda-roupa, duas portas, gente. Eu não vou mexer mais, né? Porque deu um probleminha ali. Mas acontece, ao vivo acontece tudo, ó. LED, rebaixamento em gesso, aqui ar-condicionado split. Aqui tem um detalhe legal, gente, olha só. Deixa eu te mostrar. Atrás da cortina, a gente tem a abertura de PVC normal. E aqui, meu caro, deixa eu te mostrar um detalhe, ó. Aqui a gente tem uma abertura de madeira maciça, toda trabalhada, meu caro. E você pode estar abrindo ela aqui. E ela é uma sacada, mas ela é totalmente aberta. Isso compõe o layout, a fachada do imóvel, que parece uma mansão gigante, mas são mansões suspensas, né? São pouquíssimas unidades aqui. Não me engano, são 3 por andar. Olha só, gente, ó. Vista para a cidade de Torres, tá? 3 por andar. E então não tem muitos proprietários. Aliás, esse empreendimento, essa consultora que fez esse empreendimento, ela recebeu um prêmio a nível internacional lá na Europa, por ser uma das consultoras com a arquitetura mais renomada, mais reconhecida e um dos metros quadrados mais caros do Brasil por causa da sua arquitetura, o padrão da construção e os detalhes do luxo de cada empreendimento que eles fizeram. Ó, aqui, meu caro, é a segunda suíte. Então, vamos conhecer. O piso aqui é laminado. Também, desculpe, não é laminado. É um porcelanato que imita um laminado. Aqui, então, o banheiro da segunda suíte. Lindíssimo. Também maravilhoso. Espelho com LED. Isso aí é muito bonito, né, gente? Aqui uma cama de casal. Nós temos um estofado também azul aqui, gente. Olha que bonito isso aqui. Com LED atrás, ó. Olha só que top. Sinta-se acariciado por gatos. Aqui tem mais um roupeirinho aqui. Mais um guarda-roupa, duas portas aqui. Gavetas aqui. Aqui o mesmo sistema. Abre tudo aqui. Tem uma vista pra frente, então, pra rua ali, essa suíte aqui também. Gente, lembrando que o apartamento tem 495 metros privativos. Eu não falei o preço, né? Eu vou te falar o preço no final. Você vai se surpreender. Meu cara, tá barato demais. Tá baratíssimo esse imóvel. Você vai se surpreender. Fica até o final. Terceira suíte, vamos lá. Piso também imita iluminado, porcelanato. Aqui é o banheiro dessa terceira suíte, também bem parecido com o penúltimo. Tem LED ali atrás, esqueci de ligar. Aqui, então, mais uma cama de casal. Então, por enquanto, são 3 camas de casal. Estofada aqui também, gente, ó. Cabeceira linda. Aqui um MDF de cor marfim com LED. Lá um abajurzinho maravilhoso. Aqui um guarda-roupa, duas portas, mais gaveteiro aqui, mais um armário aqui. O mesmo sistema lá, abre tudo aqui, PVC e madeira, ar-condicionado tá aqui também, prontinho, lindo, né? E agora, meu cara, você tá preparado que eu vou te mostrar a suíte dos sonhos, a suíte mais maravilhosa que você já viu aqui na praia. Mas antes, deixa eu te comentar um detalhe, não vou meter aí, peraí. Ai, ai, ó, aqui é a suíte que tá fechada, ainda tem algumas coisinhas particulares do proprietário, ele tá tirando. E assim que ficar tudo pronto, tá liberado para você ver. Aqui, gente, como lá na entrada do corredor, tem um armáriozinho, gente, ó. E esse aqui, olha, tem um segredo, tá? Esse aqui é só você empurrar aqui pra dentro que ele abre.
Ó, as crianças aqui vão descobrir esse segredo, ó. Aqui dá pra guardar bastante coisa, gente. Até pra fazer aqui, sabe o que eu tava pensando? Ele não precisa, né? Mas se quiser, dá pra fazer até um frigobar, alguma coisa assim. Botar aqui uma cervejeira, alguma coisa pra servir os dormitórios aqui, gente. Olha eu querendo beber perto do quarto, né? Olha só, deixa eu te mostrar a planta do apartamento. Aqui é a suíte principal, linda, maravilhosa. Tem uma sacada que integra lá com sala de estar e com living. E aqui mais quatro suítes do lado de cá. Então, a suíte principal, ela é virada para o mar. Então, seja bem-vindo à sua suíte de luxo aqui na Praia de Torres. Olha só, gente, vai dizer isso aqui, parece, vai dizer para mim, parece que você está na Visual Calçados. Você senta aqui para experimentar o sapato que quiser. Parece que você está numa loja de comprar tênis, né? Quem não entende? Vamos brasileirar, então. Vamos dizer assim, ó. Parece que você está na loja da Nike, da Adidas, comprando um tênis para vocês conhecer. Senta aqui. Senta aqui e abre seu guarda-roupa, que é lindo. Já vou te mostrar. Esse aqui eu já dei uma averiguada, eu vou abrir, tá? Senta aqui. Aí você tem um espelhão ali para ver como é que tá o pezinho, né? Se tá legal. Olha só, gente, aqui os guarda-roupa. Vamos lá. Olha só, tudo com LED. Lindos. Olha os detalhes dos nichos aqui do móvel, gente, ó. Ó, aqui, gente, olha. Olha aqui, aqui está o lugar onde você vai colocar os seus 72 sapatos, 28 tênis e 99 chinelos. Ah, tô brincando, gente, né? Tem que brincar. Ó, tem mais espaço aqui. Olha que lindo, gente. Isso aqui é um close maravilhoso. Ó, tem um. Vai-se embora pra lá. Aqui tem mais. Ó, tem até uns travesseiros aqui pra você dormir, ó. Mais gaveta aqui para você guardar suas meias. Aliás, as meias, elas gostam de sumir, né? Quem é que tem problema com meia? Eu tenho problema com meia. Às vezes elas somem, desaparecem. Olha só, gente. E um espelhão aqui maravilhoso. Você vem aqui, assenta aqui, experimenta. Então, ó, vamos sentar aqui, ó. Você senta aqui, experimenta o sapatinho e tal, tal, tal. Olha só, quero convidar você agora a deixar aquele like. Se inscrever no canal se você não é inscrito. E fez isso agora? Aí sim, agora vamos continuar a nossa tour aqui. Vem cá. Olha que vista maravilhosa que a gente tem do quarto. A suíte principal. Mas espera aí. Mais um, pera aí, Diego. Mais um. Deixa eu te mostrar o banheiro, ó. Aqui então entrando no banheiro dessa suíte linda, maravilhosa, nós temos aqui duas cubas, torneira aqui ouro rosé. Esse mármore lindo, gente, que eu não sei o nome, se alguém souber, por favor, me diga. Temos que atualizar, né, a nossa memória dos mármores. Ó, espelho com LED atrás, maravilhoso, meu caro. Torneira manda o comando. Aqui tá o termostato, ó, piso aquecido também. E agora sim, meu caro, você está preparado para acessar a suíte mais linda do Rio Grande do Sul. Seja bem-vindo, meu caro, mais uma vez. Olha só, uma cama de casal lindíssima, maravilhosa, fofinha, cheirosa, cheirinho de novo tá aqui. Gente, que ambiente maravilhoso aqui. Aqui a gente tem então aqui, gente, olha que legal esse abajurzinho aqui, essa luminária. Mais outras lá maravilhosas. Aqui uma cabeceira, gente, ó. Gigante, estofado. Olha só, baseado em fatos reais. Quem tá dormindo aqui tá tendo essa vista do mar. Olha que lindo, gente. Mar azulzinho, mar verde, parece que você está no Caribe, mas você está em Torres. Torres, na verdade, gente, é aqui do lado de Capão da Canoa, Xangri-Lá, em torno de 40 quilômetros. E é a praia com a beleza natural mais linda do Rio Grande do Sul. Maravilhosa mesmo. Eu fiz um vídeo aqui, passeando em Torres. E se você tiver um tempinho, olha lá na minha playlist, você vai se apaixonar pela cidade aqui, tá bom? E a arquitetura daqui é linda, maravilhosa. Não é porque eu sou gaúcho, mas eu vou dizer para você, a arquitetura dos gaúchos aqui tá de surpreender, meu cara. Tá linda demais. Então aqui a gente tem uma cama de casal linda, maravilhosa, espaçosa. Gente, puro luxo essa suíte aqui. Vale a pena você vir conhecer esse imóvel. Ele tá com preço muito bom, gente. Baratíssimo. Eu vou contar para você no final do vídeo. Quando a gente subir lá em cima para ver, a gente está na metade do apartamento, tá? Quando a gente subir lá em cima para ver, você vai se surpreender do preço desse imóvel. Aqui mais um sofazinho lindo, maravilhoso. Aqui, gente, tem um painel
atrás, um espaço branco aqui, ó. Você pode colocar alguma coisa aqui, um papel de parede, um espelho gigante, um espelho com LED, fica lindo isso aqui. Tem um espaço aqui, um televisor gigantesco lá. Então aqui, gente, ó, esse sofazinho também é Natuzzi, com certeza. Aqui a gente já acessa a sacada, então, com vista pro mar. Olha que lindo, meu caro. Olha que maravilhoso isso aqui. Olha só que vista sensacional que você tem aqui. Eu vou fazer um minuto, alguns segundos de silêncio para você escutar o barulhinho do mar. Gostou, gente? Acha legal? Ó, lá você pode estar praticando também, gente, voo de asa delta, parapente. O pessoal pesca lá nas pedras, nos moles. Quem gosta de pescar, roubalo, pesca esportiva, pesca nas pedras lá também. É maravilhoso. O pessoal, aliás, os bombeiros salvi estão treinando ali na entrada das pedras ali. Tá bem bonito aqui. Tinha helicóptero, tinha barco. E lá do outro lado à esquerda, gente, é a Ilha dos Lobos, que eu vou te mostrar. Diego, por que Ilha dos Lobos? Eu não conheço isso daqui. Ilha dos Lobos é uma Ilha dos Lobos. É uma ilha, meu cara, onde tem lobo marinho. Então ficou queridamente, né, com o nome de Ilha dos Lobos. Na verdade, eu nunca vi um lobo lá, mas dizem que vai bastante. Então essa aqui é a suíte principal. E agora, meu cara, nós vamos conhecer a parte de cima do apartamento, que é lindo, maravilhoso. Só essa parte aqui já vale 10 milhões, né? Só essa partezinha aqui. Agora você tá pronto? Vamos conhecer então o segundo andar do seu apartamento. Vem comigo, olha só. Vamos subir aqui a escada aqui, gente, ó. Ela é madeira nobre, tá? E tem um detalhe, parece que ela fica suspensa, ela não encosta na parede aqui, olha só. Tem uns LED do lado aqui. Maravilhoso. Gente, olha que ambiente mais lindo que a gente tem aqui, meu cara. Bom, eu vou começar pelo começo, então vem cá. Ó. Aqui tem uma entrada, uma porta, que o elevador pode vir até aqui. Você acessa tendo a senha aqui também. Vai direto no salão de festa do imóvel. E olha essa mesa aqui, gente. Olha essa vista. Linda demais, né? Maravilhosa. Aqui tem mais uma bancadinha. Você pode colocar aqui as suas bebidas, seus copos. O piso também aqui é um porcelanato acetinado. Imita cimento queimado, junta seca. Aberturas toda de PVC. As cortinas baixam, gente. Um controle remoto geral aqui, maravilhosa. Aqui, gente, que você vai desfrutar muitos momentos maravilhosos e felizes com a sua família. Aqui a gente tem um salão de festa lindíssimo. Aqui nós temos uma cristaleira. O salão de festa todo ele integrado com terraço, com a piscina aqui. Tem mais um terraço lá atrás. Eu vou começar pela parte de trás, vem cá. Olha só, nem sei para que lado que eu vou. Ó, vamos começar aqui, ó. Aqui atrás, vem cá, aqui atrás. Aqui a gente tem uma área de serviço. A área de serviço do apartamento fica aqui, ó, até para você estender roupa aqui. Ó. Aqui a gente tem mais uma mesa, mais quatro cadeiras para você jogar carta, aquela coisa toda, né? O pessoal curte. Um terraço aqui pro lado oeste, lado poente, ou lado serra, né? Porque a serra é para oeste. Um terracinho maravilhoso, olha só o detalhe do acabamento, ó. Madeirinha por madeirinha. E olha só, você não vê um prego aqui, meu. Que é madeira. Eles são peritos no acabamento mesmo. Sofazinho ali também, tem quase certeza que é Natuzzi. Vai estar na descrição aqui se é. Aqui então tem mais armários aqui, gente, ó.
Eu vou abrir aqui, tomara que não tenha uma surpresa, mas olha só. Um armário dá pra você guardar, então bastante coisa aqui, gente. Aqui na frente tem mais uma salinha de estar, porque que adianta fazer um churrasco e não ter uma televisão, né? Pra você ver os gols do Grêmio, ou ver o Diego Corretor da Praia, ou ver o Brasil na Copa, né? Aliás, será que o Brasil vai ganhar, meu cara? Acho que o Brasil tá numa missão impossível. Mas vamos ter fé, olha só. Aqui então, gente, mais um sofazinho de três lugares, mais um de dois. Esses podem ficar ao tempo, ao relento, que não estraga, não tem problema. Mais uma mesinha de centro. Olha que legal aquela mesinha ali, gente. Linda, né? Umas gavetas aqui. Aqui a gente tem um lavabo, meu cara. Olha só que lindo. Este lavabo aqui de cima. Maravilhoso, né? Olha esse LED, gente. Esse espelho. Mármore aqui, gente. Na verdade, é um mármore. Parece uma porcelanataria. Lindo, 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 lindo. E agora sim, chegamos na melhor parte da cobertura, meu cara. Eu já vou te dizer o preço, que é barbada, barbadíssima. Uma geladeira aqui, gente, frost free, com freezer embaixo. Mais uma cervejeira aqui. Aqui a gente tem espaço, meu cara. Agora que eu tô vendo aqui, ó. Aqui tem um espaço pra você colocar a máquina de chope. Bem provável, tá? Aqui. E ela deve ter alguma ligação ali por dentro. Vou deixar na descrição aqui também. Mas olha só o espação que você tem aqui, gente, para trabalhar, para fazer uma receita maravilhosa aqui. Olha só, gente, esse metalon com vidro e LED aqui. Maravilhoso, né? Aqui uma torneira monocomando. Ó, você tira ela aqui, ó, e vai cantar e vai ser feliz, meu caro. Mas antes tem que tomar uma cerveja. Então não toma, então. Olha só, gente, aqui uma lava-louça. Já tá pronta, equipadinha aqui também. Aqui nós temos, né, gente, os ralos para secar a louça, para deixar escorredor de louça, na verdade não é ralo. Fogão cooktop, olha a vista desse fogão cooktop, meu caro. Piscina, o mar e céu, olha só, tudo que você quer. Comida, piscina, mar e céu. Tem alguma coisa melhor que isso? Pior que tem. Comprar imóvel do Diego Corretor da Praia. Ai, meu caro, tem que brincar, né? Aonde a alegria, aí é Deus. Se há alegria, se há Deus, existe felicidade, né? A palavra diz que Provérbios fala bem assim, assim como é a sua alma, você é feliz. Então, seja feliz que a sua alma vai ser feliz. Porque a alegria, né, da pessoa, da alma, deixa até o rosto mais bonito, diz. E é verdade, você já viu uma pessoa braba, ela fica feia. Ah, já vamos continuar, vem pra cá, olha só. Aqui mais uma torre. Então, gente, aqui quente, o forno, o micro. Aqui a gente tem uma churrasqueira. Aliás, eu não abri aqui, vamos abrir comigo? Olha só, meu cara. Olha que top, gente. Gigante essa churrasqueira, hein? Lindíssima. Vai ficar mais linda ainda com carne. E essa aqui tem o mesmo problema das casas, essa churrasqueira. Não aceita carne de segunda, só carne de primeira. Picanha, galera, só na picanha. Não adianta trazer feijão puro. Olha só, meu caro, vamos continuar. Olha que paisagem, meu caro. Isso aqui é um cartão postal, diz pra mim. Parece que você tá no Caribe, parece que você nem tá no Brasil. E você está no Rio Grande do Sul. Meus caros conterrâneos gaúchos, preste atenção nesse imóvel. Não existe outro à venda e nem vai existir com tudo que tem aqui. Com tudo que oferece, o tamanho, a vista, a paisagem, o acabamento, a sofisticação do apartamento. E o preço de apenas 10 milhões e 900 mil reais, meu caro. Olha que barbada, 10 milhões de reais. Meu caro, diz pra mim, é barato ou não é? É muito barato, meu caro. 10 milhões de reais, você tem uma vista pro mar maravilhosa, uma piscina, 5 suítes. Uma mansão de 695 metros quadrados. Você tem 3 vagas na garagem, inclusive vaga americana. Você pode guardar bicicleta, moto, carro, um monte de coisa que quiser. E olha esse terração, olha essa vista aqui, meu cara. Olha esse cartão postal que você tem aqui, meu Deus do céu. Olha só. Tá perdendo tempo, por quê? Liga pro corretor agora. Você não vai se arrepender, marca sua visita. Isso aqui entrou à venda há pouquíssimos dias e vai vender logo, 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 logo. Sabe que os imóveis aqui no litoral, eles tendem a ser vendidos quando se tem um calorzinho. Está começando o verão, está começando a esquentar. Então,
você tem a chance de comprar o seu imóvel prontinho, não precisa fazer nada. Olha que linda essa piscina, gente, toda de pastilha. Uma pastilha verde, maravilhosa. Aqui tem uma pedra pau, revestimento lindo, igual da fachada do prédio. E lá está a nossa famosa, que eu te falei, Ilha dos Lobos. Que nunca vi nenhum lobo lá. Mas é a Ilha dos Lobos lá. E detalhe, gente, tem uma entrada ali que os barcos entram. Tem passeio de barco em Torres, tem cinema, tem shopping, tem praças maravilhosas, tem calçadão para você caminhar, passarela de fora a fora, tem pedras, gente, dentro do mar, tem ali, gente, um coral maravilhoso para você fazer aquela selfie de dar inveja nas amigas. Você pode subir lá em cima e tirar uma foto panorâmica do mar. Torres é uma cidade maravilhosa. Ó, lá daquele morro lá, até mais uns 3, 4 quilômetros, é a Orla de Torres. Do outro lado do rio é Santa Catarina e você está a 1 hora e 40 de Florianópolis daqui. E aqui de Torres você está a 1 hora e 40, vou botar 2 horas do aeroporto de Porto Alegre, Salgado Filho. Gente, que cobertura maravilhosa, que cobertura linda, não dá nem vontade de terminar esse vídeo. É maravilhosa demais ou não é? Mas eu tenho que terminar o vídeo, gente. Vocês já estão aí quase meia hora. Eu quero te agradecer de coração. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Valeu mesmo, tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado. Desculpe das brincadeiras, é o meu jeito e eu não vou mudar. Sinto muito, mas... De coração, se você gostou, deixa um like, se inscreve no canal. Quero que Deus te abençoe demais. Quero que Deus derrame seu amor na sua vida. Que Ele te dê bastante sabedoria. Que você prospere muito. Para você comprar o imóvel do seu sonho. Não precisa ser comigo. Pode comprar quem você quiser. Que a minha vida te inspire. Que te traga esperança. Tá bom, meus queridos? Muito obrigado de coração. Saúde, paz e alegria no coração de vocês. Eu desejo. E se a gente não se vê de novo, feliz 2023. Se você não vier ao canal de novo, né? Muito obrigado. Deus abençoe seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Até mais. Tchau.